Vamos ao preparo da nossa receita. Em primeiro lugar, coloque seu forno para pré-aquecer em 200 a 180 graus, tá? Aí aqui no liquidificador vou adicionar 200 ml de leite vegetal de coco. Ou pode ser outro leite vegetal da sua preferência. Mas o leite de coco dá um gostinho todo especial. Aí eu vou adicionar 2 ovos inteiros. Ou você pode fazer o gel de chia ou linhaça. Vou adicionar também 125 ml de óleo de coco. Ou outro óleo da sua preferência. Tem gente que chama de óleo de coco, outros falam azeite de coco. Aí é, vai de cada pessoa, né? Aí, pessoal, vou também adicionar 1 xícara de chá de 250 ml de açúcar demerara. E coloquei também uma pitadinha de sal. Mais um pêssego, 1,5, ó, daqueles pêssego em calda. Eu tirei a calda, passei uma aguinha, assim fica mais saudável. 1,5. Naquela latinha, pessoal, vieram 4 pêssegos. Aí, ó, eu peguei 2 aqui para colocar por cima e tô usando aqui 1,5 aqui na massa do bolo. A outra metade você pode comer, tá? Agora, pessoal, vou bater por 2 minutos. Ó, já bati. Aí aqui eu vou acrescentar o mix de farinha sem glúten que eu fiz caseiro. O que que eu coloquei aqui? 1 xícara de chá de 250 ml de farinha de arroz, mais 1/2 xícara de chá, 125 ml de farinha de coco, mais 1/2 xícara de chá de 125 ml de farelo de aveia, sem glúten, para dar uma fibra aqui nesse bolo. Na descrição do vídeo eu vou deixar a receita e as substituições para essas farinhas, tá? Fique ligadinho aí. Agora, ó, vou bater por mais 2 minutos. Ou até misturar tudo. Vou aproveitar, já vou colocar aqui, ó, 1 colher de sopa de fermento químico. Eu tô usando o Royal, que ele é sem glúten. Vou bater aqui até misturar tudo. Ó, pessoal, eu já bati aqui, aí eu vou dar mais uma misturadinha para o fermento em toda a massa. Ó, essa forma, uma forma redonda, o aro tem 25 centímetros de diâmetro por 7 de profundidade. Untei com óleo de coco. Como a minha forma ela não gruda, eu não polvilhei a farinha. Mas se você quiser, você pode também fazer assim com o coco, ó. Que aí vai ficar um bolo bem bonito. Agora, se você tem alergia ao coco, não use o coco, tá bom? Ó, e aí você coloca do lado também, tá? Ó, uma massinha cremosa, cheirosa. Eu vou rapar tudinho. Aí, pessoal, pode ser que eu coloque o pêssego assim, ó, e ele afunde, né? Aí você, se você quiser, você faz assim, ou você também pode fazer assim, ó. Põe um pouquinho.
coco é opcional, tá? Quem não gosta ou tem alergia, não coloque. Aí você vai enfeitando do seu jeito aí, ó. Ó, pessoal, ó, até que ficou bonitão, né? Agora partiu o forno pré-aquecido em 180 graus. Vamos lá? Bora! Para tudo, amizade linda! Após 50 minutos, ó, o bolo já está pronto. Olha que bonito! E aí, tá ficando com água na boca? Eu estou!